Olá, meus irmãos, que a paz do Mestre Jesus esteja em nossos corações. Uma alegria muito grande poder participar no SEAC, Centro Espírita Amor e Caridade, trazendo algumas reflexões sobre o Evangelho de Jesus, em especial o capítulo 5 do Evangelho, Bem-aventurados os aflitos. Nesse momento de pandemia em que nós vivenciamos situações inusitadas na nossa existência, é importante refletir sobre esses sentimentos que vão aflorando no nosso íntimo, nos trazendo desconforto diante da vida, às vezes insegurança, medo. Então, Jesus nos convida a refletir sobre as aflições. Ele diz: bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados aqueles que têm sede e fome de justiça, porque serão saciados. Enfim, Jesus nos dá a esperança de que todas essas situações que são contrárias à nossa vontade vão passar. E que nós seremos felizes se conquistarmos esse direito a partir da experiência vivida. Então, esse capítulo do Evangelho, Kardec reúne as causas anteriores das nossas aflições, as causas atuais das nossas aflições, e nos traz reflexões sobre as aflições. Então, o que seriam as aflições? Aflições são situações, é um sentimento que nasce em nós, de situações que contrariam a nossa vontade. Então, algo acontece e nós nos sentimos mal, sentimos tristeza, sentimos revolta, ódio, muitas vezes até o desejo de vingança. Então, é quando a vida nos contraria. Isso são as aflições, são situações contrárias à nossa vontade e que geram um conflito, porque é real, ela está ali. Ela existe, mas nós temos dificuldade de aceitá-las. Por isso, as aflições, o sofrimento. São muitas as causas das nossas aflições. Elas podem estar relacionadas com a perda financeira, por exemplo, quando nós, durante muito tempo, trabalhamos numa empresa e tínhamos uma remuneração razoável, que nos dava um ótimo padrão de vida. E aí, de repente, por circunstâncias de mercado, decisão pessoal do dono da empresa, nós acabamos sendo demitidos. Fomos demitidos. Essa situação, ela vai gerar uma série de aflições. A primeira delas é aquela sensação de ingratidão. Ah, trabalhamos anos e anos, demos a nossa vida em favor da empresa e, de repente, um novo gerente chega e nos demite. Então, nós sentimos a ingratidão do empresário, do dono da empresa, enfim, da pessoa que nos demitiu. E isso é um início da aflição. Em conjunto com isso, vem o medo, porque, afinal de contas, não somos mais tão jovens. E vamos retornar ao mercado de trabalho complicado. Então, vamos ter dificuldade de reencontrar uma colocação, e esse medo também é uma forma de aflição, porque nós começamos a nos preocupar com o que vai acontecer com a nossa família. Um pouco além, quando as situações já estão um pouco mais estabilizadas, a gente já sabe que não vai conseguir ou não conseguiu o emprego à altura daquele que nós tínhamos, e que hoje a nossa remuneração diminuiu, vem mais uma causa de aflição, que é a revolta. Porque não conseguimos manter o nosso padrão. Então, na vida material, pode acontecer de nós desenvolvermos esses sentimentos, né? O medo, a revolta, a sensação de ingratidão, de injustiça, quando nos deparamos com algo que é contrário à nossa vontade. Nós não queremos ser demitidos. Nós fazemos o melhor ao nosso alcance,
desempenhamos muito bem a nossa missão, o nosso trabalho, somos responsáveis, profissionais competentes, mas, por uma série de motivos, o contrato foi interrompido e nós fomos demitidos. Então, isto é uma causa de aflição ligada à vida material, essa contrariedade, a redução no padrão de vida, toda essa situação que envolve também os nossos familiares, por isso mesmo, e que traz um sofrimento. Então, Jesus nos pede para lidar com isso de uma forma que evitemos o sofrimento. Então ele diz: bem-aventurados os aflitos, quer dizer, felizes, vitoriosos. Bem-aventurado é aquele que conseguiu superar a dificuldade. Então Jesus nos diz assim: bem-aventurados os aflitos. Então, somos vitoriosos diante da aflição, dessa contrariedade. Só que, se nós permitirmos que a sensação de injustiça nos domine, o medo nos domine, o que nós vamos vivenciar é sofrimento. Então, a aflição, que é aquela contrariedade, se transforma em sofrimento. Outra causa das nossas aflições, e essa é bem intensa, é quando a doença visita o nosso corpo. Nós estamos bem, saudáveis, de repente fizemos uma viagem e contraímos um vírus, coronavírus. E aí vamos vivenciar aquela sensação de perda da saúde, né? Imaginem, o coronavírus, ele traz sintomas muito graves, ele traz uma fraqueza muito grande, febre alta, diarreia. Então a pessoa não se alimenta direito e passa por uma situação de não conseguir mais realizar as suas próprias atividades. Ele vai ter que ficar acamado. Aconteceu comigo, por isso que eu estou dizendo. Eu tive que ir a São Paulo, não podia ir de carro, fui de ônibus. E acabei contraindo o coronavírus. Então foram 15 dias de uma sensação muito intensa, porque eu tive muita febre, a diarreia, a fraqueza, não conseguia me alimentar, perdi o paladar. Toda essa situação nos leva a perceber como somos frágeis e impotentes diante da vida. Um vírus, de repente, transforma tudo. Especial para mim, que tive que viver essa experiência, mas também para toda a nossa sociedade, né? Veja as transformações que estão ocorrendo e as consequências seríssimas que virão a partir dessa experiência que nós estamos vivendo. Então, o coronavírus é uma causa de aflição. E a doença, de modo geral, quando invade o nosso corpo, ela nos traz esse temor, nos traz a insegurança e nos deixa claro o quanto somos frágeis diante da vida. A vida física pode ser interrompida a qualquer momento. Então, a doença também é uma causa de aflição. A aflição que pode ser conosco quando a doença visita o nosso corpo. Ou uma aflição que eu acredito seja um pouco maior, quando a doença visita um dos nossos familiares, nossa esposa, nossos filhos. As coisas ficam ainda mais difíceis diante da impotência que temos de contornar essa situação, de conseguir resolver o problema, não está em nossas mãos. Eu estive no hospital, fiz os exames e recebi um coquetel de medicamentos, eu fiz o tratamento todo em casa, não cheguei a ter essa falta de ar que foi necessidade de intubação, isso não foi necessário. A medicação surtiu efeito, em 10 dias eu estava melhor. E até hoje eu ainda estou me recuperando. Tem momentos, né, que ainda me dá aquela fraqueza, um sono, que ainda, pelo que o médico disse, é consequência da doença, do coronavírus. Mas a gente fica fragilizado. A aflição da doença, ela faz com que nós percebamos
a nossa fragilidade diante das situações. De repente, tudo se transforma. Estávamos bem, trabalhando e conduzindo os nossos negócios, fazendo atividade física, que é algo que eu gosto muito, andar de bicicleta, caminhadas, e de repente tudo parou. Não podia mais ir trabalhar, tive que ficar em isolamento, não podia conviver nem com os meus familiares, né, isolado dentro da minha própria casa. Então, tudo isso faz com que nós vejamos a nossa fragilidade, que também é motivo de aflição. Também nos traz aquele questionamento: por que comigo? Uma outra causa considerável de aflição é o momento da desencarnação. Quando nós estamos adoecidos e caminhamos para a desencarnação, uma série de pensamentos nos rodeiam e nós temos muita dificuldade de entender esse fenômeno que é a morte, mesmo sendo espírita. Mesmo sabendo que a nossa vida vai continuar, que somos espíritos imortais, isso na teoria é maravilhoso, mas na prática, quando morre um ente querido, alguém muito próximo de nós, nós vivemos essa aflição. Ah, o questionamento: por que que aconteceu isso? Por que a pessoa desencarnou? A pessoa que a gente tanto ama? E o que nos traz aflição normalmente é não aceitar o que é real. Aconteceu, é fato. Mas nós temos muita dificuldade de aceitar. Então, por isso, sofremos. Vivemos esse conflito entre o que nós gostaríamos e aquilo que é a verdade. Essa é a grande situação da aflição. É a isso que Jesus se refere. São situações da vida que são contrárias à nossa vontade, mas que são reais. Aconteceu, é um fato. E nós temos muita dificuldade de aceitar essa situação. Então, as nossas atitudes em relação à situação é que traz essa aflição, o sofrimento, o conflito entre o que eu gostaria e aquilo que efetivamente eu tenho. E normalmente, quando acontece alguma coisa na nossa vida que é contrária à nossa vontade, a primeira coisa que nós vamos fazer é buscar um culpado. Quem é culpado, quem é responsável por ter acontecido isso comigo? Ah, é o gerente novo que entrou na empresa e me demitiu. Ele que é o culpado. Não, é o dono da empresa que, ingrato, para economizar o meu salário, que já estava bom, ele me demitiu. Ou será que é Deus? Se nós estudarmos a doutrina, as primeiras questões do livro dos Espíritos e na Gênesis, também tem um capítulo que trata da existência de Deus, nós vamos aprender que Deus é a causa primeira de todas as coisas. Então, nada acontece sem que seja a sua vontade. Eu tenho uma frase, né, no meio espírita, que é muito famosa, né? Não cai uma folha da árvore sem que seja a vontade de Deus. Então, Deus, que é a causa primeira de tudo, ele que é o culpado pelas minhas aflições. Porque ele quis. Caiu a folha da árvore, ele quis. Eu fui demitido, ele quis. Eu fiquei doente, ele quis. Então Deus é o culpado de tudo. Porque nada acontece a não ser que seja a vontade do Pai. Então, e essa condição de buscar um culpado e de culpar ao Criador, de culpar a Deus das situações que nós vivemos, essa é a maior das aflições. Porque quando nós culpamos a Deus, nós perdemos a esperança. E aí vivenciamos essa situação de aflição. Porque perder a esperança nos afasta da solução do problema. A grande situação das pessoas é que, diante da contrariedade,
Ao invés de buscar soluções para os problemas, acabamos buscando culpados. E buscar o culpado não resolve o problema, nem ameniza a nossa aflição. Mas vamos refletir um pouco mais sobre Deus. Deus é causa primeira de todas as coisas. Nada acontece sem que seja sua vontade. Todo o universo está sob o comando do Pai. É fato. Está ali. Nas questões seguintes do Livro dos Espíritos, vem as explicações dos atributos de Deus. Então, Deus é único, é onipotente, quer dizer, não existe uma força maior do que a dele. Ele é onipresente, ele está em todos os lugares, então sabe de tudo. E ele é infinitamente justo, bom e misericordioso. Quando nós associamos esses atributos e confiamos de que realmente a vontade de Deus se estabelece sempre, mas que ela tem como princípio a justiça, a bondade e a misericórdia, fica muito difícil nós aceitarmos que ele escolheu para mim algo que eu não queria. Não é? Será que Deus age dessa forma? Será que ele escolhe o destino das pessoas? Então ele escolheu que os aborígenes que estão nascendo agora lá na Austrália, né, que são espíritos ainda nas primeiras encarnações, ele escolheu que aquelas pessoas vivessem naquela condição. E escolheu que Jesus, o espírito mais perfeito que já caminhou sobre a terra, aquele que tem o amor como excelência, instrumento nas suas relações entre todas as pessoas, que ele fosse assim, essa luz. Será que Deus faz isso? Que ele faz distinção entre as criaturas? Ele cria um em uma condição e cria outros em outra condição? Claro que não. Não pode ser assim. Porque se fosse assim, se ele fizesse distinção entre as pessoas, privilegiando alguns e em detrimento de outros, ele não seria infinitamente justo. Porque é injusto que as criaturas tenham condições de vida diferentes. Então Deus não é assim. Aprendemos na doutrina que Deus nos criou a todos, simples e ignorantes. Então, todos, desde o aborígina, que está hoje iniciando as suas primeiras encarnações, até o Cristo, que já viveu todas as experiências que o levaram à perfeição, todos foram criados iguais. O que nos diferencia é que alguns espíritos são mais antigos e outros são mais novos. Alguns espíritos já vivenciaram inúmeras encarnações e outros estão iniciando a sua trajetória. Isso nos diferencia. E Deus, então, por ser justo, nos dá as mesmas oportunidades para que nós encontremos o caminho para deixarmos de ser ignorantes. Fomos criados simples e ignorantes. Para que nós deixemos de ser ignorantes, nós temos que buscar o conhecimento. Então, ele nos dá as mesmas oportunidades. A justiça de Deus está aí. Fomos todos criados iguais. Então, como ele administra o universo? Como que a sua vontade ela é cumprida? Se não cai uma folha da árvore, se não for a vontade do Pai, como é que é isso? Como é que é esse controle? E esse controle se faz através de leis perfeitas e imutáveis, as quais nós vamos cumprindo ou não. E a partir da compreensão das leis de Deus é que nós vamos conquistando o conhecimento e deixando de ser ignorantes, passando a ser pessoas melhores. E jamais sozinhos. Os nossos irmãos mais velhos estão sempre presentes, nos ajudando. E na história da humanidade, nós vemos os profetas do Antigo Testamento, Moisés, o próprio Cristo, e tantas outras
pessoas que trazem um comportamento diferenciado, nos dando a possibilidade do aprendizado, porque ninguém aprende sozinho. É preciso que hajam professores. Então, o Pai, na sua infinita misericórdia, nos oferece meios para que nós aprendamos as suas lições, para que compreendamos as suas leis, que estão na nossa consciência. Nós sabemos o que é certo, o que é errado, mas, às vezes, justificamos o nosso erro. Ah, eu só agredi a pessoa porque ela me agrediu primeiro. Nós sabemos que não devemos agredir ninguém. Mas, como fomos agredidos, justificamos o nosso erro. Então, sabemos que está errado, mas fazemos do mesmo jeito. Isso faz parte da nossa ignorância. Então, Deus nos criou todos simples e ignorantes. E as leis que nos regem, uma delas, é a do livre-arbítrio. Quer dizer, temos total liberdade para escolher os meios através dos quais nós vamos deixar de ser ignorantes. Nós podemos escolher o nosso caminho. Somos livres. Nem o próprio Criador interfere no nosso livre-arbítrio. Como eu disse, às vezes nós cometemos erros, sabemos que está errado, porque a nossa consciência nos acusa, mas Deus não nos impede de errar. Nós temos esse direito de escolher o nosso caminho. E uma outra lei que complementa esta é a lei de causa e efeito. Se somos livres para fazer as nossas escolhas, somos responsáveis por todas as escolhas que fazemos. Então, é dessa forma que Deus administra todo o universo e nos permite escolher os caminhos para que deixemos de ser simples e ignorantes. E vamos vivenciando as experiências na vida para evoluir. Então, a vida, ela é uma sucessão de encarnações que nos possibilitam experiências diferenciadas para que possamos deixar de ser ignorantes. E diante das paixões que ainda nos governam, principalmente nós que vivemos aqui nesse mundo de provas e expiações, nós cometemos muitos erros, natural, diante da nossa ignorância. E à medida em que nós vamos cometendo erros, nós vamos assumindo compromissos com a lei divina. Isso faz com que nem sempre o que a vida nos oferece nos agrade. Porque muitas vezes nós temos a consciência do nosso erro. Então, queremos resgatá-lo. Mas, pela nossa ignorância, não temos sempre essa convicção de que erramos. E quando a situação se apresenta, que é consequência do nosso erro, nós nos sentimos injustiçados. Aí é a pressão. Então, quando Kardec diz assim, existem causas anteriores às nossas aflições, ele está dizendo que durante todas as encarnações que sucederam esta que vivemos hoje, que é a melhor que podemos ter, nascemos na melhor condição, dentro da nossa condição evolutiva, Deus nos deu o melhor que ele podia nos dar nesse momento. Então, quando nós vivenciamos, renascemos aqui, nós trazemos a herança de todos os erros do passado. E aí as pessoas nascem em condições diferentes. Então, um irmão nasce com idiotia, com problemas no cérebro, outro nasce tetraplégico, com total deficiência motora. Então, aquele espírito, ele renasce, mas ele não consegue se expressar, porque o corpo não permite que o espírito se expresse. É preciso entender que o espírito, ele não vai ser tetraplégico, cego ou com problemas encefálicos, não. É o corpo que veio assim. E esse corpo é um instrumento para que esse espírito possa aprender lições que ele não conseguiu aprender quando tinha totais condições como uma pessoa normal. Então, os compromissos são tantos, a revolta é tanta, que ele renasce num corpo que o impossibilita de se manifestar, de exercer sua vontade,
e o coloca, o submete a uma condição de receber. Então ele vai ser nascer numa família cercado de irmãos, de espíritos que vão auxiliá-lo a compreender o amor, porque ele vai receber amor. Ele não consegue se expressar, mas ele sente as pessoas que vão cuidar dele, que vão estar ao seu lado, que vão ajudá-lo a evoluir. Então, quando nós entendemos que muitas das aflições que vivemos hoje são consequência de vidas passadas, não são castigos. Não é essa relação, aqui se fez, aqui se paga, como a gente ouve por aí. É uma relação amorosa, porque Deus é infinita misericórdia. E quando nós renascemos, a condição que renascemos é a ideal para que possamos nos superar. Superar as nossas deficiências e nos tornarmos pessoas melhores. Então, esse irmão que renasceu numa condição de um corpo debilitante, ele vai vivenciar a experiência por alguns anos de ser atendido. Ele vai ser amado por pessoas. Ele não consegue amá-las, porque ele não tem como se expressar. Mas ele vai receber e ali vai perceber a importância da convivência, da fraternidade. Como é bom fazer o bem a alguém, porque ele está recebendo esse bem. E ele vai sentir, então, nessa experiência, que para nós, ou para as pessoas que não são espíritas, que não compreendem a reencarnação, parece um castigo de Deus, mas que na realidade é uma condição que ele tem para resgatar erros do passado, mas principalmente para evoluir através da experiência. Porque diante dessa troca, dessas relações, ele acaba evoluindo. Um outro exemplo de causas anteriores está descrito no livro Céu e Inferno, na segunda parte. É muito interessante esse momento, porque é um caso de um senhor, um homem de família, um homem de bem, honesto, trabalhador, que teve uma vida exemplar diante da sociedade, mas que, ao desencarnar, ele é enterrado vivo. A doença catalepsia leva a pessoa, o metabolismo do corpo, a um estágio tão baixo que, se não tiverem condições, instrumentos, eles não vão perceber que aquela pessoa ainda está viva. E esse irmão passa por essa situação. Ele é enterrado vivo. Imaginem o sofrimento, a angústia de se despertar dentro de um caixão. Eu tenho claustrofobia, eu tenho medo até de andar de elevador. Imagina preso dentro de um caixão. E foi isso que aconteceu com esse irmão. Ele desperta, está enterrado e morre sufocado falta de ar dentro do caixão. A sua neta não se conforma. Como Deus permitiu que meu avô, uma pessoa tão boa, honesto, trabalhador, passasse por uma situação assim? Que Deus é esse que permitiu? E, tempos depois, o próprio avô vem esclarecê-la. Ele diz que pediu ao pai para desencarnar dessa forma, porque numa vida anterior, por ciúme, o ciúme possessivo, doentio, ele acabou emparedando a sua esposa. Ele a matou, enterrou-a viva. Por ciúme, por posse. E ele não conseguia se perdoar por esse ato. Então, pediu ao pai para passar pela mesma situação, para que ele pudesse se perdoar. Porque a esposa, anos depois, já o havia perdoado, compreendendo que ele era doente. O ciúme é uma doença. E essa doença que o levou a cometer esse ato. Então ela conseguiu perdoá-lo, mas ele não conseguia se perdoar. Então pede ao pai a oportunidade do resgate.
E quando ele chega no plano espiritual, após essa experiência terrível, imagino que deve ter sido terrível despertar no caixão e morrer ali, asfixiado, ele volta para a espiritualidade e, depois do momento de perturbação que há entre a desencarnação e a consciência, né, da continuidade da vida, ele se sente em paz, porque finalmente conseguiu se perdoar pelo erro do passado. Então, a atitude que nós precisamos ter diante das aflições que a vida nos oferece é que vai determinar se seremos bem-aventurados ou não. No caso desse irmão, ele chega na espiritualidade e logo se conscientiza do que aconteceu, se recorda do seu pedido, então ele está em paz. Apesar de todo o sofrimento, ele está em paz. As situações que a vida nos oferecem, elas nunca vão ser contrárias a nós. Nós aqui não temos olhos para ver. Todas as situações que a vida nos oferece, elas são benéficas. Por quê? Porque elas nos ajudam a evoluir. O convite que o Cristo faz é para que nós observemos o que a vida está nos oferecendo e quais são as nossas reações diante da vida. É como o caso daquele que ficou desempregado. Ele trabalhou anos na empresa, perdeu o padrão de vida, seu salário foi rebaixado, a situação nunca mais vai ser como era antes. Mas se ele ficar odiando o gerente que o demitiu, o sofrimento dele vai ser ainda maior do que o causado pela queda de padrão de vida, pela falta de recursos financeiros. Então, é a atitude que nós tomamos diante da situação de adversidade é que vão nos mostrar o caminho, evoluindo ou estacionando. O espírito nunca vai retrogradar, mas ele pode estacionar. Porque se esse nosso irmão que foi demitido se ficar revoltado, revoltado, e nunca mais ficar satisfeito porque não conseguiu mais atingir o mesmo patamar, aí ele sente ódio do dono da empresa, ele sente ódio do gerente que o demitiu, e todo esse sentimento negativo vão fazer que ele adoeça. Então, é um fato, aconteceu, já foi demitido. O ódio, a mágoa, a tristeza são consequências dessa contrariedade, dessa aflição. E o que Jesus nos convida é para refletir sobre isso. O que de bom esse ódio pode nos trazer? O que vai adiantar nós ficarmos reclamando o resto da vida que perdemos o emprego, que fomos injustiçados, que onde já se viu fazer isso conosco? Em que vai mudar a nossa vida? Em nada. Então precisamos ter olhos para ver o que a vida nos oferece. E quando nós entendemos esse processo da lei de causa e efeito, nós vamos aprendendo que as situações que a vida nos oferece, elas foram causadas por nós mesmos. Kardec fala das consequências atuais, tá? Nós falamos de consequências de vidas passadas e também tem as consequências da vida atual. Então, a pessoa, na adolescência, convive com amigos, tem uma série de convenções sociais, então ela se aproxima do cigarro e começa a fumar, já lá na adolescência. E aí, durante anos e anos, ele vai fumando, vai consumido pelo vício, porque é um vício muito complicado. Infelizmente, eu também já fui fumante. E foi muito difícil de parar, mas é algo que nos faz muito mal. E aí, quando nós avançamos na nossa idade, vai lá 50, 60 anos, a consequência desse vício vai aparecer. Então, o cigarro, ele deixa resíduos nas nossas artérias que vão provocar entupimentos. E aí,
Como o fluxo de sangue não consegue se manter, de repente um coágulo se solta e provoca um entupimento. Se for em alguns dos nossos membros, vai ser uma trombose. Se for no pulmão, vai ser embolia pulmonar. Se for no coração, um infarto. Na cabeça, no cérebro, um AVC. Todos estão relacionados com o sistema circulatório, são as nossas artérias. O coração bombeia o sangue pelas artérias que vai alimentar cada célula do nosso corpo. Então, todas essas esse sistema de irrigação, ele é comprometido pelo vício. E aí a pessoa tem um infarto ou tem uma trombose, precisa fazer a amputação de uma perna e ela não se conforma com isso. Ela não aceita. Porque Deus tirou a minha perna. Deus não tirou a sua perna. O que tirou a sua perna foi o vício continuado do cigarro, a vida sedentária, uma alimentação desregrada. Foi isso que gerou a doença. Ou seja, foram as suas escolhas durante a vida que acabaram trazendo a consequência. Então, essa lei de causa e efeito, ela vai acontecer. E muitas das nossas aflições são causadas pelas atitudes que nós tomamos hoje. O quanto é importante uma atividade física, né? Fugir um pouco do sedentarismo, quanto faz bem para o corpo, para a circulação, para o coração e principalmente para a mente, né? Porque quando você está num parque fazendo uma caminhada, quando você está andando de bicicleta, você tem momentos de serenidade, de paz. Porque não se pensa em nada. Então, faz bem para a mente e faz bem para o corpo. Mas nós escolhemos ter uma vida sedentária, então existe uma consequência. Nós escolhemos o consumo de álcool, existe uma consequência que pode vir nessa vida, porque nós estamos destruindo a máquina perfeita que Deus nos ofereceu para viver as experiências dessa encarnação. Então, veja, está ali. Ah, eu fui demitido da empresa, fui injustiçado. Será mesmo? Será que você estava se empenhando o suficiente, ou depois de alguns anos, ou muitos anos, trabalhando no mesmo lugar, você não estava um pouco acomodado com a situação? É preciso perceber que nós só recebemos segundo as nossas obras, e que a responsabilidade por tudo aquilo que nos acontece é nossa. Não é do outro. Uma das aflições mais difíceis de lidar é a desencarnação de um ente querido. E eu vivenciei uma experiência muito triste até, porque o meu sobrinho tinha 23 anos e ele estava na praia e aí caiu um raio na árvore. Ele estava muito próximo e a irradiação do raio provocou a sua desencarnação. E foi muito difícil. É uma situação muito difícil. Porque um garoto, 20 anos, 20 e poucos anos, uma pessoa muito querida para nós, um exemplo até, não é porque é meu sobrinho, não. Ele era um exemplo. No velório, nós descobrimos coisas que ele fazia que nós nem imaginávamos. No campo da caridade, da amizade com as pessoas. Então, foi muito triste realmente. E minha irmã e meu cunhado moram na capital, lá em São Paulo. E naquela época, por uma coincidência, né, a vontade de Deus, eu fui trabalhar na capital. E eu ficava na casa deles. Então, minha irmã, que é espírita, ela é difícil para ela, é difícil para qualquer pessoa perder um filho. Imagina a dor que ela passou. Eu como sobrinho, eu senti muito, e a gente sente muita saudade, compreende, né, a continuidade da vida, sabe que ele está ao alcance do nosso pensamento e que, graças a Deus, já tivemos até notícias, ele está muito bem. Mas é, para nós espíritas, é um pouco mais consolador, mas ainda é dolorido. Mas para o meu cunhado, que é cético, é uma pessoa que não frequenta nenhum tipo de religião, não gosta de religião,
acredita em Deus, mas é aquela pessoa que diz assim, ó, eu chamo de à toa. Sabe o que é à toa? É aquela pessoa que acredita em Deus, mas não faz nada por ele, não frequenta nenhum tipo de religião. Então, meu cunhado é assim. E naqueles dias, faziam meses que meu sobrinho tinha desencarnado, desencarnou em janeiro, e isso aconteceu em julho, agosto. E naqueles dias eu estive com ele. Eu retornei da minha atividade profissional e fui para o escritório dele. E cheguei no escritório, ele estava muito revoltado, mas muito revoltado. Ele batia na mesa. Por que o meu filho? Por que tiraram o meu filho de mim? Ele estava muito, muito revoltado. Em um momento de explosão, ele disse assim: eu tenho vontade de pegar uma arma, vou pegar o meu revólver e vou sair matando todo mundo que cruzar o meu caminho. Porque se tiraram o meu filho de mim, eu vou tirar o filho dos outros também. Tamanho ódio que ele estava sentindo. A dor. E naquele momento eu olhei para ele e com muita firmeza, olhando nos olhos, eu disse para ele: pega o revólver. Vamos então. Vamos matar todas as pessoas que estiverem cruzando o nosso caminho. A que horas o Alexandre vai retornar? Porque meu sobrinho chama Alexandre. E aí ele parou, me encarou. Foi um choque. A intenção, naquele momento, era mostrar para ele que toda a revolta que ele estava sentindo não ia mudar nada. Que qualquer coisa que ele fizesse contra outras pessoas, contra ele mesmo, não iria mudar a situação. Porque o Alexandre não ia retornar. E é isso que nós precisamos entender da mensagem do Cristo nesse versículo do Sermão da Montanha. Vivenciar as nossas aflições com resignação significa aceitar aquilo que não podemos mudar e mudar aquilo que temos a condição de mudar. A revolta por estar desempregado, o ódio em relação aos gerentes, só vão fazer com que a vida fique mais difícil. Mas a resignação diante da mudança, tive que mudar de padrão de vida, tive que comprar um carro que não era mais do ano, não era tão luxuoso, tive que abrir mão de algumas coisas, mas estamos aqui. Estamos vivos trabalhando. E se é a revolta da perda, trazer ódio para o nosso íntimo, como será? Como serão nossas relações com as pessoas com quem convivemos? Como as outras pessoas que estão ao nosso redor vão sentir as energias negativas, deletérias, geradas pelo ódio? Quando a doença visita o nosso corpo, ela vem nos trazer lições importantes de resignação, na confiança de que Deus é a causa primeira de todas as coisas. Então, tudo o que acontece é infinitamente justo, bom e misericordioso. Até a Annette Guimarães, imagino que a maioria de vocês já conheça, essa médica, palestrante espírita de muita competência, ela diz assim: que foi feita uma pesquisa entre pessoas com câncer. E aquelas pessoas revoltadas com a doença, que tinham o desespero por estarem doentes, que não aceitavam essa sua condição, essas pessoas tinham uma dificuldade maior de assimilar os medicamentos e de tratar a doença. O índice de mortalidade de pessoas assim, muito alto. Por quê? Porque elas lutavam contra a prova. E outras pessoas, mais ligadas à religiosidade, outras a filosofias, que
viam na doença uma experiência e tinham a convicção de que iam superar essa doença, de que elas iam vencer. Então, nesse grupo de pessoas, a pesquisa mostrava que o resultado da medicação era muito mais eficiente do que entre os revoltosos. Então, quando a doença visitar o nosso corpo, me pergunte por quê. Perguntemos para quê? Para que essa doença visitou o meu corpo? O que ela quis me mostrar? O que ela me ofereceu? Qual o tamanho da minha fé? Porque acreditar que Deus é a causa primeira de todas as coisas e de que Ele é justo, bom, misericordioso, isso nos faz ter a força necessária para enfrentar qualquer coisa que a vida nos ofereça. Porque nós temos essa convicção. Se Deus é infinitamente misericordioso, jamais Ele irá exigir de nós algo que não podemos dar, que não temos meios para suportar. Então, essa convicção, essa fé de que Deus existe, de que Ele é a causa primeira de todas as coisas, de que Ele é infinitamente justo, bom e misericordioso, nos dá a convicção de que, por maior que possa ser o problema, nós somos capazes de superá-lo, de evoluir através dele. Porque Deus, sendo misericordioso, não vai exigir de nós algo que não podemos dar, que vá além das nossas forças. Deus, sendo infinitamente justo, não irá exigir de nós algo que não mereçamos. É preciso ter olhos para ver que a vida nos oferece o necessário, de acordo com as nossas forças. E a convicção de que o Pai está presente, porque Ele é onipresente, está em todos os lugares, até em nós. Essa convicção nos dá a força de vontade necessárias para enfrentar a doença, para levantar do leito de dor, para desencarnar, se for o caso, e retornar à verdadeira vida com a serenidade do trabalho cumprido. Porque muitas vezes nós passamos por um processo de doença em que a cura física não é tão boa quanto o expurgo que essa doença trouxe para o nosso perispírito. Todas as impurezas vão ficando no corpo, e quando desencarnamos, saímos desse corpo um espírito mais limpo, mais puro. André Luiz diz que aquele espírito que reencarna com uma missão, com um desejo, que procura dentro das oportunidades da vida, aprender lições, e que consegue aprender todas essas lições, quando ele deixa o corpo e retorna à pátria espiritual, ele é um espírito completista. André Luiz fala, num dos seus livros, não lembro direito se é Missionários da Luz ou Os Mensageiros, e ele fala que o espírito que consegue passar pelas experiências da vida, ele, ao desencarnar, ele retorna à pátria espiritual bem melhor do que quando iniciou a encarnação. Ele é um completista. Então, às vezes, a doença vem, ela vem para nos dar essa oportunidade de demonstrarmos a nossa fé no Criador, de demonstrarmos a nossa convicção da sua justiça, da sua bondade, da sua misericórdia. E nós aceitamos a doença. E chegamos a desencarnar numa situação melhor, porque a morte não existe. Então, meus irmãos, quando Jesus diz bem-aventurados os aflitos, ele está dizendo que as aflições que a vida nos oferece são grandiosas oportunidades de evolução. E que se nós soubermos conviver com elas,
exercitando essa convicção de que o Pai está conosco, de que Ele é infinitamente justo e bom, nós vamos passar pela contrariedade, mas não vamos vivenciar o sofrimento, porque a vida nos foi dada para que possamos aprender, evoluir. E nenhuma situação que a vida nos oferece é contra nós. Deus só nos oferece as situações que são essenciais para a nossa evolução, de acordo com as nossas possibilidades, que não exige de nós além das nossas forças. As aflições são motivos de gratidão, nesse sentido, que seremos vitoriosos diante das experiências vividas, porque o aprendizado, a resignação, a demonstração de fé, o amor a Deus sobre todas as coisas, faz de nós pessoas melhores. E diante dessas experiências vivenciadas, nós conseguimos entender a lei divina, compreender o porquê das situações, e aceitando, nos tornamos pessoas melhores, mais felizes. É o bem sofrer? Não, não é o bem sofrer. É uma condição de aprendizado diante da contrariedade. Porque se formos humildes o suficiente para compreender que tudo que nos acontece é consequência das nossas próprias escolhas, e de que as provas são do tamanho das nossas forças, pela misericórdia do Pai, então não vamos sofrer, apesar da dor. O exemplo, para nós fecharmos o nosso raciocínio, é de um espírito mais perfeito que já caminhou sobre a terra. O Mestre Nazareno, que veio trazer o amor, a esperança, o consolo aos aflitos, e que foi julgado, condenado, e que diante dos flagelos não se revoltou, não elevou a voz em nenhum instante. Aquele que tinha a condição de controlar tempestades, de transformar a água em vinho, naquele instante, subjugado pelo poder temporal judaico, ele reagiu com amor e fez todo o trajeto até a crucificação. Ele estava sozinho. Aqueles 12 apóstolos que o acompanharam durante todos os 3 anos da divulgação da Boa Nova, uns o negaram, outros simplesmente fugiram. E quando foi crucificado, ele estava entre ladrões. Mas nenhuma palavra de rancor, nenhuma expressão de sofrimento, apesar da dor. Em nenhum momento ele se queixou. Reconhecendo a nossa imperfeição, ele ainda eleva o seu pensamento ao Pai e pede que nos perdoe, porque nós não sabíamos o que fazíamos naquele instante. E no terceiro dia, quando ele retorna à convivência com os apóstolos, o que ele oferece a eles é a compreensão, a certeza da continuidade da vida. O que Jesus oferece aos apóstolos naquele instante, naqueles dias em que ele permaneceu ali, foi a convicção de cada palavra exemplificada em atos, em ações e atitudes, no amor que nos fortalece, no amor que nos transforma. O exemplo de Jesus é da resignação absoluta,
da convicção de que Deus oferece o que precisamos. E naquele momento em que ele nos deu esse exemplo, porque ele não precisava passar por aquilo, já é um espírito puro. Mas ele viveu aquela experiência para que nós tivéssemos um modelo de como nós devemos agir diante das nossas aflições. Não adianta sair matando todo mundo, porque o que está feito, está feito. E o Alexandre não vai voltar. E a revolta, a sensação de injustiça, o medo do futuro é que nos traz aflição. Mas se nós tivermos essa convicção no nosso coração e nos lembrarmos do modelo do Cristo, então vamos viver as experiências com a coragem de que somos capazes de superá-las, na certeza da misericórdia do Pai. E vamos aprender as lições, sem sofrimento, apesar da dor. Muito obrigado, meus irmãos, por esses instantes em que estivemos juntos, que Jesus possa nos abençoar, nos fortalecer, para que tenhamos olhos para ver a vida que Deus nos ofereceu. Muita paz, muita luz.